Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele, escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, o nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele, escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses.
O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor, o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele. Escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos.
Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor, o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele. Escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos.
Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Povo de Israel, louvem ao Senhor, o nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos. Vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor, o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele. Escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Povo de Israel, louvem ao Senhor, nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora.
Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele, escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele, escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses.
O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor, o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele, escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos.
Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, o nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor, o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele. Escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos.
Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, o nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele. Escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, o nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora.
Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele, escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, o nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele, escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses.
O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor, o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele. Escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos.
Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, o nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos. Vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor, o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele. Escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos.
Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Ah, fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor, o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele. Escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. Ah, o Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Ah, os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Ah, eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Ah, fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora.
Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele, escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele, escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses.
O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele. Escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos.
Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor, o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele. Escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos.
Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Povo de Israel, louvem ao Senhor, o nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele. Escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Povo de Israel, louvem ao Senhor, o nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora.
Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele, escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses. O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora. Salmo 135. Aleluia, aleluia, louvem a Deus o Senhor, todos vocês que são os seus servos, vocês que estão em sua casa, no templo do nosso Deus. Louve ao Senhor o nosso Deus, porque Ele é bom. Cantem todos louvores a Ele, porque o Senhor é bondoso. Pois o Senhor escolheu Jacó para ser dele, escolheu o povo de Israel para ser o seu tesouro. Eu sei que o Senhor Deus é grande e que o nosso Deus está acima de todos os outros deuses.
O Senhor faz o que quer, tanto no céu quanto na terra, tanto nos mares quanto nos oceanos profundos. E lá dos fins da terra Ele traz as nuvens, prepara os relâmpagos para as tempestades e faz com que os ventos saiam dos seus depósitos. Foi Ele que no Egito matou todos os primeiros filhos, tanto dos egípcios quanto dos animais. E ali Ele fez coisas maravilhosas e grandes para castigar o rei e também todos os seus servidores. O Senhor destruiu muitas nações e matou muitos reis poderosos. Ele matou Seom, o rei dos amorreus, Og, o rei de Bazã, e também todos os reis de Canaã. E todas essas terras desses reis Ele deu a Israel, o seu povo, tudo isso para ser propriedade deles. Ó Senhor, todos sempre saberão que Tu és Deus. Todas as gerações futuras lembrarão de Ti. O Senhor Deus defenderá todo o povo de Israel, e Ele terá compaixão dos seus servos. Os deuses das outras nações, eles são de prata e de ouro. Eles são feitos por seres humanos. Eles têm boca, mas não falam. Eles têm olhos, mas também não veem. Eles têm ouvidos, mas não conseguem ouvir. E também não podem respirar. Fiquem igual a esses ídolos, aqueles que os fazem, e também aqueles que confiam nesses ídolos. Ó povo de Israel, louvem ao Senhor, o nosso Deus. Sacerdotes de Deus, louvem ao Senhor. Levitas, louvem ao Senhor. Todos aqueles que o temem, louvem ao Senhor. Louvem todos o Senhor em Sião e em Jerusalém, onde Ele mora.